campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá, irmãos, saudações fraternas a todos, em especial aos nossos amigos, nossos irmãos que nos acompanham neste canal do YouTube do nosso Grupo Espírita Francisco Xavier. Hoje nós vamos ler o capítulo 74 do livro Seara dos Médiuns, de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Tem como título Eles Sabem. E esta reflexão, então, foi feita em uma reunião pública de 10 de outubro de 1960, em torno do item 279 do Livro dos Médiuns, e que nos diz assim: quando a frente do companheiro que sofre determina a verdadeira superioridade moral, te imagines no lugar dele, a fim de que a tua palavra lhe sirva de refrigério e lição. Excetuando as criaturas deliberadamente enfurnadas na ignorância ou bestializadas no crime, que reclamam a compaixão da providência divina, ninguém se aprisiona em armadilhas do erro, agindo de própria vontade. Aqui, alguém abraçou a delinquência, admitindo que afeto seja capricho. Ali, há quem padeça escárnio na praça pública por haver acreditado cegamente naqueles que lhe zombaram da confiança. Perante os que lutam e choram nas consequências das próprias quedas, sejam encarnados ou desencarnados, arma-te de humildade e entendimento se aspiras a auxiliar. Convence-te, sobretudo, de que o necessitado é o primeiro a conhecer-se. O doente sabe em que ponto do corpo lhe encrava a enfermidade e não aguarda acusações porque se desgoverna nos momentos de crise. Pede socorro e medicação. O mutilado sabe que peça lhe falta no carro orgânico e não aguarda acusações porque exibe forma imperfeita. Pede auxílio e recurso. O faminto sabe que tem o estômago torturado e não aguarda acusações porque se aflige em descontrole. Pede um prato de pão. O sedento sabe que carreia consigo o tormento da secura e não aguarda acusações pelos esgares que mostra. Pede um copo de água fria. Assim também, os que tombaram na culpa conhecem por si mesmos o labirinto de sombra em que jazem situados e não aguardam acusações maiores que as da própria consciência, em se vendo dementados e cegos, humilhados e infelizes. Diante, pois, do irmão que caiu em remorso e rebeldia, azedume o desespero, não lhe batas nas chagas. Se queres efetivamente reajustá-lo, deixa que o teu amor apareça, ele tanja as cordas do coração. Meus irmãos, esta lição é para todos os dias da nossa existência. Todos nós sabemos aonde dói. Todos nós já erramos, todos nós já nos equivocamos de uns para com os outros. E não precisamos ouvir dos irmãos que caminham conosco nessa existência acusações, porque já temos a nossa consciência a nos dizer que erramos, que realmente nós nos equivocamos, nós sabemos aonde dói. E como é difícil reconhecer isto em nós, reconhecer isto nas situações, e como é difícil
nós nos erguermos e continuarmos a nossa caminhada. Porque não podemos cultivar a culpa, a perda de tempo, meus irmãos, porque nenhum de nós pode voltar atrás para fazer diferente. Não podemos voltar atrás no tempo. Mas todos nós podemos empenhar a nossa boa vontade para fazermos diferente. Agora, nesse segundo seguinte agora, nós podemos fazer diferente. Assim, meus irmãos, como nós não queremos que ninguém nos acuse, que ninguém nos cutuque na nossa ferida, naquilo que nós sabemos que não foi certo, nunca, nunca sejamos nós a ferir os outros, a acusar os outros, a dizer para os outros daquilo que fizeram, daquilo que precisam fazer. Vamos simplesmente ajudar, auxiliar, entendendo e compreendendo. Estende a tua mão e diga que também tu errastes. E digas que também tu te enganastes um dia. Mas que agora podemos fazer diferente. E certamente vamos conseguir fazer diferente, porque temos empenhado a nossa boa vontade na nossa melhora. Diante do irmão que tropeça e cai, somente o amor é capaz de reerguer. E somente o amor é capaz de reconduzir para o verdadeiro caminho da verdadeira vida, que é a vida do Espírito. As críticas, meus irmãos, vamos guardá-las para nós. Quando nós enxergamos alguma coisa no nosso irmão e que achamos que não está correta e que agiu de forma incorreta, podemos, se quisermos, somos livres para falarmos o que quisermos, para esboçar a nossa crítica. Mas ao lado da nossa crítica, que tenhamos a capacidade de colocar uma solução adequada, coerente e amorosa. Porque somos irmãos. E precisamos exercitar esse sentimento de amor fraterno que existe entre irmãos. E quem somos nós para tirarmos a primeira pedra? Atire a primeira pedra aquele que não traz em si nenhum pecado, nenhuma imperfeição. Não podemos, porque ainda somos espíritos imperfeitos. Os nossos irmãos se equivocaram hoje, não tiveram força de resistir às tentações, assim como talvez e certamente aconteceu conosco em alguma época da nossa existência. Tenhamos muito amor e muita compaixão para aqueles que caminham conosco e que erram e que se equivocam, porque também nós já erramos. E porque também nós ainda podemos tropeçar. Não queremos mais errar. Não queremos mais tropeçar. Mas se isto acontecer, porventura acontecer, que encontremos irmãos bondosos, irmãos que vão nos amparar e nos consolar, e vão estender a mão, e vão nos reerguer, e vão nos dizer que podemos, que somos capazes de fazer melhor. Numa outra oportunidade que certamente nos será dada. Vamos pensar um pouco sobre isto no dia de hoje. Fiquem com Deus, tenham um bom dia e que assim seja. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.